Olá, Israel, um abraço para você e a todos que acompanham na Hora D. Começamos hoje falando do Motoclube. A sexta-feira foi de lançamento do projeto Moto 2018. Uma noite concorrida. Muitos torcedores rubro-negros estavam ansiosos para saber as novidades do Papão para a próxima temporada. Os dirigentes do Moto voltaram a pedir o apoio da torcida e sabem da responsabilidade em voltar para a Série C em 2019. O ano de 2017 culminou com o rebaixamento do Moto para a Série D, algo que jogou por água abaixo todo um trabalho que foi realizado no ano de 2016, onde o time conseguiu retornar pelo menos à Série C do Brasileiro. Precisamos de um grupo, de uma equipe, de umas pessoas que honram nossa bandeira, nosso compromisso com o Moto. Além, claro, da técnica que é necessária. E a gente sabe que o Maranhão é um celeiro de futebol, a gente espera tirar do nosso estado aquilo que nós temos de melhor. Mas, claro, estamos buscando reforços fora. O Moto vem com uma equipe forte para buscar o título. Ao todo, 24 jogadores foram apresentados e já acertaram com o elenco. Destaque para o goleiro Rodrigo Ramos, os atacantes Jefferson e também o outro atacante Ricardo Maranhão. Outras novidades ainda devem aparecer. O Moto disputará a Copa São Paulo de Júnior em janeiro e alguns jogadores deverão ser aproveitados, pelo menos 6. Aqui é um time de massa, é um time grande, então a gente espera que esses jogadores que estão chegando, a gente vai conseguir fazer sim um bom trabalho e esperar que a torcida venha nos apoiar, que eu sei que muitos ainda com o pé atrás. Mas vamos trabalhar, e trabalhando é que a gente vai mostrar os resultados, e espero isso, e conto com toda a torcida motense para a gente fazer uma boa campanha no Campeonato Maranhense. Os novos uniformes do Moto também foram apresentados à torcida. Ao todo, 3 serão utilizados pelo Rubro Negro. O time inicia a pré-temporada em Pinheiro, no próximo dia 1º. Serão 17 dias de treinamentos na cidade. É um motoclube forte, próxima temporada vem aí, o Moto inova, faz uma pré-temporada longe da capital, vai lá para o interior do estado, promover a marca, realizar um trabalho mais tranquilo visando o Campeonato Maranhense e, claro, a Série D de 2018, que é a grande meta do Moto, conquistar o acesso para a Série C de 2019. Uma das novidades na comissão técnica da equipe rubro-negra é o auxiliar Zé Augusto. Ex-jogador do próprio Moto, brilhou no Sampaio, no futebol cearense e passagem de destaque pelo futebol do Rio de Janeiro. Ouça o que ele disse do novo desafio. Uma responsabilidade muito grande, mas a gente vai estudar bastante, trabalhar bastante, né? A gente já vem estudando bastante, trabalhando, conversando com o Massinho, ajudar ele o máximo que a gente puder, ajudar também os jogadores, né? Porque a experiência que a gente adquiriu esse longo do tempo, tanto jogando no Brasil como fora, a gente vai tentar passar para esses atletas também, né? Porque vai ser um ano difícil, um ano competitivo, mas um ano que a gente espera fazer um grande trabalho e a gente fazer uma grande equipe. Pois é, o Zé Augusto esteve comandando uma equipe das categorias de base do Santa Quitéria, que participou de uma competição na Granja Comari, lá no Rio de Janeiro, hein? Boa sorte ao Zé Augusto, boa sorte à nova comissão técnica do Motoclube de São Luís, que continua tendo como treinador o Marcinho Guerreiro, mas no restante, novidades como a do Zé Augusto. Agora o assunto é Novembro Azul. O fim de semana foi de praia do Olho d'Água com um evento especial de kitesurf. Você observa agora as imagens, vários kitesurfistas participaram desse evento que teve apoio da Secretaria de Estado da Saúde no que diz respeito a mostrar o homem a importância de realizar a prevenção para o câncer de próstata. O secretário Carlos Lula esteve lá. Aqui com a atividade do kite, a gente quer ajudar a promover e usar nosso lema, menos preconceito, mais saúde. Pois é, a dica dada aqui pelo Esporte Difusora nesse Novembro Azul. E aí, Gisael, já seguiu a dica? É com você, amanhã eu tô de volta.